Você sabe qual é seu maior inimigo? É aquele que você não consegue ver, que está escondido dentro da sua empresa ou até fora dela. Porque só tem um jeito da gente combater uma ameaça, é saber onde é que ela está localizada. E neste vídeo nós vamos falar dos inimigos ocultos. Eu sou o Tederaldi e este é mais um conteúdo sobre as 11 fragilidades e riscos. E na verdade, alguns problemas eles são mais fáceis de você identificar. Estão na sua frente, são mais claros. Enquanto outros problemas nem tanto, são mais difíceis. Vamos começar a falar de um problema mais fácil de você perceber. Imagine que você já viu que sua internet está lenta ou está caindo o tempo todo. Você já sabe então que tem uma fragilidade ali relacionada à sua rede de comunicação. E isso pode afetar o atendimento do seu cliente, pode atrasar suas entregas, pode também comprometer a produtividade dos seus colaboradores. Você já pode então estabelecer aí algumas alternativas e medidas para resolver essa fragilidade. Mas outros problemas estão escondidos, são mais difíceis de você identificar e por essa razão é que essas fragilidades podem lhe derrubar lá na frente. Por exemplo, sabe aquela rua escura que você vai caminhando, não consegue ver direito o caminho e pode cair num buraco ali e se machucar? A mesma regra vale para sua empresa. Por exemplo, muitos empresários, falando agora de um problema mais difícil de localizar, não conseguem saber que eles têm uma fragilidade relacionada a selecionar e também capacitar os colaboradores para deixar eles prontos para atender o cliente. É fácil você entender isso porque às vezes você entra numa loja, num restaurante, num estabelecimento qualquer e os colaboradores lhe atendem tão bem que até parece que eles são donos da empresa. Enquanto em outros locais, os colaboradores, funcionários, parecem lhe atender meio que por obrigação. Alguém mandou eles fazerem aquilo. Quer dizer, no primeiro caso, a empresa já conseguiu resolver, corrigir essa fragilidade da seleção e da capacitação do colaborador, enquanto a outra empresa não conseguiu ainda perceber que tem essa fragilidade. Essa é a diferença entre uma e outra nesse caso. E você sabe o que é pior disso tudo, nessa situação? É que os clientes normalmente eles não reclamam. São poucos os clientes que reclamam. Você então não vai conseguir identificar que você tem essa fragilidade, já que o cliente vai raramente lhe dar um feedback. Essa fragilidade do colaborador, da seleção e da capacitação dele vai ficar ali escondida e você vai ter dificuldade para resolver ela, porque ela está na fragilidade mais difícil de você localizar. E olha que eu estou dando exemplo de uma delas, mas existem várias outras fragilidades também que ficam muito escondidas. Por exemplo, como é que você sabe se você não tem alguma dificuldade ou fragilidade para decidir melhor pela sua empresa, para controlar ali seu caixa, suas finanças, para também planejar o que você precisa fazer para administrar sua empresa? Como é que você sabe se sua empresa não tem dificuldades para se manter atualizada do seu ponto de vista tecnológico? São várias fragilidades que podem estar escondidas. No meu método, eu falo que são 11 as principais fragilidades e riscos que as empresas têm. Praticamente 100% das empresas têm essas fragilidades e riscos. E elas podem lhe derrubar e podem também lhe impedir de crescer, ou pior, além de não deixar você crescer, podem fazer com que você, uma vez, depois que você cresce, quebre lá na frente. Você só consegue ter mais segurança quando você corrige todas essas 11 fragilidades. É o que eu tenho dito o tempo inteiro na medida em que eu ensino o meu método. Porém, para você corrigir essas 11 fragilidades, você precisa identificar todas elas, localizar em que parte dessa empresa, da sua empresa, elas estão lá inseridas. Essa é a única maneira de você corrigir essas fragilidades. Volta ao problema de você conseguir identificar os inimigos que estão escondidos lá na sua empresa. Ok? Então era isso, agradeço a atenção, peço que deixem um feedback, se gostaram ou não desse vídeo, dê um like lá na minha página do Facebook, assinem também meu canal do YouTube para que vocês recebam os conteúdos em primeira mão. Eu também escrevi um livro que explica em detalhe essas 11 fragilidades que eu acabei de falar, lhe ensina também como é que você faz para localizar essas fragilidades. Se você tiver interesse, eu vou deixar o link aqui embaixo para que você possa acessar o meu livro. Então, muito sucesso e até o próximo vídeo.